volta! Agora sim com o Manu Silva. Bem-vinda, Manu! Obrigada, sempre um prazer pra estar aqui. Também. Tudo azul? Tudo azul. Olha a sacola que linda! Bolsa de praia, né, gente? Não é bem uma sacola, é uma bolsa de praia feste, feita no crochê. Ó, que linda! Uma belezinha, não? Tudo com você, Manuzinha? Vamos lá. Essa bolsa é muito fácil de fazer. Por isso que colocou o nome de feste. Muito rápida. Prática também. Ela parece pequena, mas ela cabe muita coisa, porque ela estica, ela vai aumentando, você vai socando coisa lá, ela vai aumentando. E ela vai aguentando. Uhum. Que legal. Aguentando. Bárbaro. E eu vou ensinar também, mostrar a fazer assim. E se você quiser ela um pouquinho mais fechadinha, os pontos, que a pessoa, ai, tá muito aberto, eu quero mais fechado para guardar coisas menorzinha, assim, também dá para fazer. Tá. Tá. A gente vai começar com o Barroco Fest roxinho. Eu vou fazer, eu fiz aqui 27 correntinhas e vou fazer 4 carreirinhas de ponto baixo. Ela vai ficar assim, a gente começa pela parte de cima dela. Então, 27 correntinhas. Isso. E 4 carreiras de ponto baixo. De ponto baixo. Ó, pontinho baixo. Eu vou chegar aqui no finalzinho. Em vez de terminar meu ponto, eu já vou trocar pro cru. Que eu já vou mostrar pra vocês como a gente vai começar as alcinhas da corrente, da bolsa, perdão. Fecha aqui. Vou já subir 8 correntinhas. 8 correntinhas. E vou voltar aqui em cada pontinho desse, eu vou fazer 8 correntinhas e um ponto baixíssimo. Então, faço ponto baixíssimo, subo de novo 8 correntinhas. 8. Ponto baixíssimo no próximo. Ó como ele fica. Vai ficar assim a nossa primeira carreira da bolsa. Aqui no finalzinho, vou chegar com as 8 correntinhas, fazer o meu último ponto baixíssimo, bem no cantinho. Vou subir de novo as 8 correntinhas. Vou virar o meu trabalho e eu vou pegar agora, fazer o ponto baixíssimo aqui em cima, ó. Tá vendo que ela forma os elos aqui? Uhum. Eu vou fazer aqui em cima agora, a mesma coisa que eu fiz aqui embaixo. Ponto baixíssimo, subo 8 correntinhas, 8, venho aqui no meu próximo elo e ponto baixíssimo. Eu vou fazer assim até o final. Quando chegar no final, eu faço igual eu fiz aqui. Subo 8 correntinhas e pego em cima do meu primeiro elo. Vou repetir assim até eu ficar com 40 carreiras. Uau. Olha como ela fica grande. Parece uma rede. Isso. Já que trabalho lindo, gente. Parece uma rede. Ela, a gente pode achar estranho, porque aqui ela vai ficar pequenininho. E aqui ela vai ficar grandona. Uhum. Né? Aqui em cima ela abriu bastante, ela ficou bem grandona. Mas a gente vai juntar agora. Então, eu vou pegar aqui no meu finalzinho. Deixa eu pôr pra cá, pra vocês verem direito. Ó, então aqui eu tô na minha meu último elo. 8 correntinhas. Vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Eu já vou pegar o meu fio roxo. Opa! Aqui, porque eu vou fazer a outra parte de cima da bolsa. Já vou prender ele aqui, faço mais uma correntinha. Depois eu dou um nozinho com esses fios e escondo, tá? Posso passar também um pininho de cola. Vou virar. Em cada elo aqui de cima, eu vou fazer um ponto baixo. Ele vai ficar com a mesma quantidade de pontos baixos que eu comecei. Uhum. 26 correntinhas, 27 correntinhas, 26 pontos baixos. Então, vou pegar aqui em cima, faço um ponto baixo. Vou pro meu próximo elo direto, sem fazer correntinha, faço mais um ponto baixo. Ó, vou seguindo, fazendo os pontos baixos. Não se preocupe se ela puxar um pouquinho aqui no canto,
Porque depois ela ajeita certinho aqui pro meio do elo. Pode ficar tranquilo. O importante é que você faça assim, envolvendo a argola de correntinhas. Chegando aqui no finalzinho. Olha como ela vai ficando. Ela já vai juntando todos. Ah, um detalhe que eu não falei. Eu estou usando a agulha 4. 4. Isso. Se o seu ponto é muito folgado, pode usar 3,5 também. Também, né? Isso. A Malu cria umas peças tão lindas, né, gente? Essa bolsa tá um encanto. Aquele suplá que você fez também aqui aquela vez. Ah, sim. Os maiores sucessos. E eu gosto de peça rápida para fazer, que você segue a mesma sequência. Ó, vou chegar aqui no finalzinho para mostrar para vocês. Só pontinho baixo. Uma bolsa dessa, gente, nós até que falamos nos nossos stores, bastidores, que dá para a gente vender mais ou menos a partir de uns R$ 60. É um ótimo preço, né? É um trabalho de crochê artesanal manual. Sim. Que dá muito valor. E o fio também ajuda, né? Esse fio aqui, barroco, ele é maravilhoso. Textura, tudo. Eu gostei muito dele porque ele não desfia. Quem tá começando, que tem aquela dificuldade de desfiar o fio, isso não acontece com ele. Não acontece com ele, né? Bárbaro. Olha, cheguei aqui no finalzinho. Cheguei no final, eu vou fazer igual a outra parte. Eu vou voltar com ponto baixo. Vou fazer 4 carreiras. Essa já aqui já é uma. Vou fazer mais 3. Faço como? Faço a correntinha, viro o trabalho e vou fazendo ponto baixo, voltando. Aqui fiz as 4 carreirinhas. Vamos imaginar aqui que eu já fiz as carreirinhas, como eu vou fazer a lateral. Tá vendo que ela ficou parecendo uma rede agora? É, agora sim. Mais ainda, né, Manu? Mais ainda. Eu vou vir pra minha lateral da bolsa. Tá vendo que na lateral também tem os buraquinhos? Eu vou fazer igual eu fiz aqui em cima. Um ponto baixo em cada argolinha. Uhum. Desse lado. Então, vamos lá. Ó, pontinho baixo em cada argolinha. Até eu chegar lá no finalzinho. Vendo? Ela já vai juntando. Perfeito. A minha lateral. Entendi. Toda a mecânica dela. Agora eu vou mostrar na bolsa pronta para vocês como que fica. Essa é a parte de cima. E essa é a minha lateral. Vendo? Eu juntei aqui. Como eu fiz 40 carreirinhas... Aqui eu vou ter 20 pontos, porque ele fica só metade das argolas na lateral. Uhum. Então, eu faço a lateral, já subo aqui, faço a minha alça com 70 correntinhas. Se quiser uma alça maior, faz mais correntinhas e menor, menos correntinhas. Já prendo do outro lado e sigo aqui do outro lado. Eu fiz 4 carreirinhas dando a volta inteira. Aqui, no caso, com o barroco... Esse lilás multicolor. Mas aí você vem depois com branco por fora, é isso? É, fiz um detalhezinho, só de ponto baixíssimo por fora. Ai, ficou uma graça, gente, só pra fazer um detalhe. Eu adorei, tá vendo, ó? Uhum. Só com o barroco, esse tom de lilás, ficaria bacana, né? Ficaria. Mas olha que lindo que ficou também. São opções pra vocês. É isso, você pode intercalar, né? As cores intercalar até no meio do trabalho. Também. Aí só já usar a imaginação. Tem um verdinho ali também, lindo. Ai, que bacana. Também gostei. A Manu, ela é incrível, né? Ela é muito criativa, muito rápida. Então, a gente chama as peças dela de Fest, que, aliás, até é o nome dos novelos. Fest. Que é o Barroco Fest, da Círculo, que tem uma baita qualidade. Ó, quem viu nos stores sabe o que eu vou falar agora. Nossa vitrine do artesanato separou um kit super lucrativo, que é assim. Eu tenho aqui, meus amores, chama-se Kit de Crochê com Barroco Fest. Eu tenho 15 novelos Barroco Fest, nesses tons de cru que ela usou para fazer o corpo da bolsa. Aqui nesses tons de lilás multicolor, na verdade, porque eu tenho um degradê e tenho verde também. Para fazer essa bolsa de praia nesse tamanho, Manuzinha me explicou que a gente usa 2 novelos desse e um bocado desse. Então a gente fez umas contas, a gente consegue fazer com esse kit quantas bolsas de praia, Manu? 6 bolsas. Se vender cada uma a 60... Que é o mínimo. Se
60 vezes 6, 360. Olha que lucrativo que é esse kit. Porque além de todos esses novelos, vai junto a agulha de crochê a 3,5 e 3 apostilas. Ah, eu posso pegar uma só? 3 apostilas com muitas receitas e gráficos lindos de muitas peças de crochê. Olha isso, minha gente. Olha tudo mastigado, olha cada tapete. Não são apenas tapetes, são várias peças, almofada corujinha, caderno de receitas, um ótimo tamanho, os desenhos também, a leitura. Espetáculo, vão 3 apostilas com muitas e muitas receitas. Ah, você quer mais? Olha que nós estamos bacana hoje. Esse mês de dezembro, não esqueça, compras a partir de R$199,90, não vai pagar o frete, o que já é baita de uma economia. Nesse kit, calma que tem um presentinho a mais. Vai levar junto essa sacola super bonita da vitrine do artesanato, que cabe todo esse kit e mais outras peças, toda reforçada, linda demais, tá bom? E, no caso desse kit, que é muito rentável, desse kit, ainda leva, ó, uma sacola da nossa parceira Círculo, para você levar todos os seus novelos. Eu acho que a Manu deve ter várias dessas, porque aonde ela vai, ela sai crochetando, né, Manu? Muitos. Já leva os novelos e as agulhas aqui. Eita! Gente, não deixem passar essa oportunidade de ouro, né? Não vai pagar o frete. Compras a partir de R$199,90 é o mês de Natal da vitrine do artesanato. Olha, para comprar QR Code, aponta o celular. Vai no WhatsApp, compra de uma forma segura, prática e rápida, igual o nome da peça, Fest. 011-966-335510, é o WhatsApp da vitrine, 11-966-335510. Loja virtual, e não se esqueçam do 0800-380-2000. Aguardando a sua ligação gratuita também para todo o Brasil. Manu Silva está no Instagram, nas redes sociais, como? Manu Silva Criando Arte. Manu Silva criando arte, como cria arte? Ai, obrigada. Meu amor, obrigada. É sempre um prazer te receber. Uma delícia. Gente, fiquem com Deus. Ó, tudo azul para vocês. Obrigada.